Fala aí, galera, boa tarde. Me chamo Giovanni Bastos. Tenho esse carro aqui, esse Chevetinho 93. O som parou de funcionar. Eu tirei um fusível dali de dentro porque o Bluetooth dele liga automaticamente quando alguém acessa. Aí eu tirei dali e ele parou de funcionar, né? Eu achei que o rádio estava queimado, mas no entanto não foi isso. Foi o fusível aqui embaixo. Porém eu olhei na internet, procurei, não tem nenhuma especificação dizendo qual que é o fusível do som. Mas é esse aqui, ó. Primeiro, segundo, o terceiro. Vocês podem ver. Vai focar aqui, mas ele está arrebentado. Não. Tá arrebentado. Aí eu vou pôr o outro. Como vocês podem ver, funcionando. Mas não tem especificação nenhuma no YouTube falando dele, onde é que fica, qual é a parte do som, essas coisas, não tem. Tive que vir aqui na curiosidade, que eu sou curioso, e achei. Tá aí, galera, ficou uma dica aí pra vocês, que não souber, se eu puder ajudar, tá de boa. Mas aconselho levar em alguém especializado. Sacanagem é que você leva num cara, o cara te cobra muito caro pra trocar isso aqui, né? Difícil achar alguém na honestidade hoje. No caso, nesse Chevette aqui, que é o modelo 93, é esse segundo, esse terceiro. Valeu, galera.